Proed Empreendimentos atualizando o momento da obra. Valdemor, quem morar no Palácio del Sole vai se incomodar com o vizinho? Com certeza que não, porque é um só por andar e tem uma vista lindíssima para o mar. E além de ter uma rua na frente e outra atrás, e os prédios, os lindeiros são de menores altura. De menor altura, você vai ter uma vista espetacular. Olha só, são as últimas unidades com preços especiais. Acesse proedempreendimentos.com.br.